Oi, gente, como vocês viram aqui, eu imã de geladeira. Vai estar tudo escrito aqui embaixo como fazer. Eu tenho que ir rápido pra gente, né? Tem gravado. E deu errado. Eu não tenho outra foto pra me fazer. Então, eu cortei assim aqui e aqui o corpinho da Polly. Peguei o imã compridinho. Cortei ele do tamanho que eu queria. E colei com cola. Mas eu pegar um caderno. Essa do meu irmão, eu vou. Ainda bem que ele não está aqui no momento. Está na sala. Isso vem pra cá, eu vou usar pra mim. Então, você vai escolher um quadrado. Assim. Tá vendo esse quadrado aqui no ponto? Tá vendo? Você pode escrever o que você quiser dentro. Vou escrever o nome dos meus irmãos, do meu sobrinho, Migui, Bu, Del. Criança. Aí você vê, crianças da vida crianças da vida da Ari. Quer dizer, crianças como se fosse minha mãe, né? Crianças da minha vida. Você já fez escrito, você vai dar pra fazer dois, porque o tamanho que tá aqui dá pra você fazer dois negócios. Então eu vou partir do meio, não precisa ser grande pra você colocar. Não depende do tamanho. Gente, eu vou encostar assim, ó. Pontinha com pontinha, porque eu mesmo, eu vou ter que cortar a mesma. Tá? Porque senão vai ter briga com coisa, então. Cortamos um tamanho assim. Eu vou cortar esse quadradinho. Você pode colorir o quadrado antes, depois de escrever. Se escreve de caneta colorida, escreve de canetinha. Escreve do jeito que você quiser, mas é uma ótima ideia para escrever, fazer imãs. E pôr na sua geladeira, então. É muito prático. Você tem o seu papelzinho. Pega uma cola líquida, uma cola bastão. Você sabe. Desculpa, gente. Não tem cola aqui. Então, tá caindo. Tá caindo um pouquinho, então. Eu vou aproveitar isso daqui pra passar um pouquinho. Aqui. E eu vou colar, pressionar e ficar. Ai, calma, vou apertar aqui. A gente já faz o segundo. Isso daqui é um negocinho pra minha mãe. Você pode fazer isso daqui um monte. Você faz com foto, você pode comprar um grande. Um desse inteiro, dele sem estar cortado, você pega uma foto sua e da sua família, cola atrás e coloca na sua geladeira. Também é uma ótima ideia do que ficar aprendendo assim, musical, ficar mais criativo. Então ficou assim. Vou fazer outro. Só. Calma aí, você faz uma linha. Metade dela e do desce. Este eu vou fazer menorzinho e menos lá. Não, vou fazer assim, tá vendo? Do mesmo tamanho que o outro. E eu vou escrever. Vou fazer 3 corações. 3 corações. E Bu. Então é Bigu. É meus irmãos, meu nome é Milena, Guilherme e Bruno. Então
é o nome do meu e dos meus irmãos. Pra geladeira da minha mãe, de gostar, tipo, apartamento. Então a gente. Eu faço coisa do meu irmão, porque o cachorrinho quer. Então, gente, eu tô fazendo um imã de geladeira. E meu irmão tá aqui. Se quiser me falar oi. Ele é tímido. Ai, que gostoso. Guilherme. Gente, não liguem pelo louco, ele é louco. Tô brincando, ele é menino sadio, tem saúde, graças a Deus. Tem que ter fogo, gente. Faça alguma coisa, você vê. Tá, deixa eu ver. Calma, tipo. Olha, um papelzinho aqui. Esfrega aqui no papelzinho atrás. Cola o imã. Aperta bastante pra não desgrudar. Vou dizer que eu tô sentada tipo deitada da piscina. Mas deixa eu abaixar pra vocês verem. Então, com o imã, que é um quadradinho comprido, consegui fazer 3 imãs de geladeira. Então, se você comprar muito maior, dá pra você fazer muitos mais. Então é muito bom. Espero que tenham gostado.